Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Dil, do arroba Estúdio Dil Araújo, e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. O vídeo de hoje, pessoal, eu vou falar de mini journal e micro journal. Como vocês sabem, né? Eu sou adepta da reutilização, né? Eu gosto de usar materiais que iriam para o lixo e dar uma nova finalidade para eles. Então, esses dois tchutchuquinhos lindinhos foram feitos com materiais que seriam descartados. Vamos primeiro ao mini giorno. Eu chamo de mini porque ele é pequenininho, tá? E esse eu chamo de micro porque ele cabe aqui na palma da mão. Mas vocês podem encontrar aí com outros nomes também. Esse aqui eu fiz a partir de uma agenda de 2019. Essas agendinhas de papelaria, sabe? Bem simplesinhas. Eu ganhei ela e até usei por um tempo para anotar pequenas coisas, pequenas tarefas, usava na bolsa. Passou o tempo, guardei. Estava aqui guardada, então. Eu gostei do tom do verde da capinha. Eu tô numa paleta aí meio marrom, verde oliva. Então ela me chamou a atenção pela cor da capa. E como eu só tinha o micro, eu queria também ter um outro journal um pouquinho maior. Então esse eu chamo de mini. E eu comecei a reutilizar ela. Quem me conhece já sabe, né, que eu não gosto de folhas brancas. As folhas, para mim, elas precisam ter um tom envelhecido. Eu gosto de envelhecer as páginas com café. Então, já começa por aqui, pelas laterais da agendinha. Não sei se vocês estão vendo aí, mas elas estão meio sujinhas, amarronzadas. Eu passei o esfumaçador com carimbeira. Então, após, né, esse envelhecimento, eu já fiz aqui a minha primeira colagem. E eu me desafiei nessa colagem, gente. Eu acho que eu já mostrei ela aqui nos shorts, nos vídeos curtos, mas eu nunca trouxe esse assunto aqui para o canal com um vídeo mais longo. Também tem uma live no meu Instagram que eu conto um pouco mais desse processo de reutilização aqui. E inclusive lá eu fiz essa colagem aqui, junto com as meninas que estavam na live, ó. Live do dia 16 de fevereiro. Nessa primeira colagem, eu me desafiei a usar coisas novas. Esses foram materiais que eu recebi da Shein. Que aliás tem vídeo aqui no canal, eu vou deixar no, na descrição desse vídeo, que eu recebi esses materiais. Então eu me desafiei a usar só materiais novos. Para quem me conhece também sabe que é difícil, porque eu gosto de colocar coisas reutilizadas em tudo. Aqui foi uma colagem do dia 16 também. E nesse eu fiz o fundo com folha de livro. E usei apenas três post-its que também eu recebi nessa comprinha aqui. E daí eu quis escrever algo que eu estava lendo naquele momento de um livro. E eu achei que ficou bem legal essa colagem. Ele não tem nenhum objetivo específico, né? Não é diário. É um art journal que eu posso escrever ou não. Como aqui eu não escrevi nada, eu só escrevi a live para deixar registrado que foi a live do dia 16. Então, essas foram as colagens que eu fiz até agora. E depois eu vou fazer uma colagem com ele aqui com vocês. Esse fechamento aqui fui eu que fiz. Eu coloquei uma tirinha de couro fake e coloquei esse fechamento aqui. Não sei se ele vai ficar por muito tempo, porque na medida que passa o tempo ele vai ficando gordinho, né? Tipo, aqui eu usei a cera, então já deu um volume bem, as flores secas, já deu um volume nele, né?
Então, com o passar do tempo, ele vai ficar bem gordinho. Então, talvez aqui não feche. Mas, como fui eu que fiz, eu posso tirar e fazer outro tranquilamente. Vou mostrar então o meu mini, meu micro giorno. Vou mostrar então agora para vocês o meu micro giorno. Ah, mas antes, me digam aí nos comentários se vocês gostaram desse novo cenário. Na live que teve domingo, da comunidade Giorno, que a gente colocou o freebie do mês de abril, também vou deixar aqui na descrição se você não assistiu a live. Eu fiz a live aqui nessa outra mesa e daí eu recebi vários feedbacks de que gostaram desse lugar. Então agora é de manhã, é cedinho, eu tô com a janela aberta, tá entrando bastante claridade, eu não tô nem usando outro tipo de iluminação, a não ser a iluminação interna aqui, eu tô na frente de uma janela. Então tá bem gostoso. Talvez daqui um pouco bata o sol aqui, aí vocês vão ver, talvez não. Então eu tô gostando de gravar aqui, mas me digam aí nos comentários se vocês gostaram. Vocês viram, ela não tava pronta aqui nessa mesa. Geralmente eu deixo o computador para edição. Então por isso que eu tive que trazer todas as coisas da outra mesa. Mas esse é um assunto para um outro vídeo. Vamos lá, o micro giorno. Só me digam aí se vocês gostaram desse novo cenário e desse novo formato de vídeo. Esse aqui também foi feito com materiais que iriam para o lixo. São restinhos de papéis, tirinhas de papéis que eu usa o sobrava das refilações dos meus cadernos. Quando eu fazia cadernos personalizados, eu usava essas folhas recicladas quando o cliente queria, né? Então tinha muita tirinha dessas aqui, porque sobrava, né? Eu ia refilando e ia sobrando uma tira de papel. E eu guardei, óbvio, todas essas tirinhas, porque eu pretendo ter uma oficina de papel reciclado. Então elas estão todas guardadinhas aqui numa caixinha. E daí, um belo dia, eu quis fazer um micro giorno e usei essa tirinha que já estava retinha, refiladinha. Eu só cortei aqui do lado. Então, nesse micro giorno, eu tenho um, dois, opa, eu tenho dois cadernos, dois. Dois caderninhos que eu costurei também numa sobrinha de couro fake. E o fechamento, eu coloquei só uma tirinha e eu dou um nozinho. Super simples, eu gosto dele, foi o meu primeiro micro. Depois dele eu fiz outros que eu acabei presenteando, mas esse é o meu tchutchuquinho, o meu xodozinho. Então, aqui na capa eu coloquei um tecido e uma imagem, né? My Journal. E geralmente eu guardo essas imagens muito pequenininhas que vêm nos arquivos digitais ou nos papéis de scrapbook. Eu costumo guardar numa caixinha. Que aliás eu não trouxe. Vocês viram que eu trouxe todas as minhas caixinhas para cá, né? Porque fica fácil na hora de colar, eu tenho tudo em caixinhas, daí eu vou mostrar para vocês uma a uma. Então eu guardo. Opa, só um minutinho que vintage está aprontando. Então, fui buscar ele e aproveitei e já peguei a caixinha. Fica aqui. Então, essa é a caixinha onde eu guardo os elementos bem pequenininhos, que geralmente sobram alguns quadradinhos que eu acabo recortando. São coisinhas menores, também tenho mais na outra caixinha ali. Mas são coisas que eu penso que sempre quando eu vou fazer o art journal, eu uso essa caixinha aqui, porque tem elementos bem do tamanho dele. Inclusive tem alguns papéis, sai vintage. Alguns papeizinhos, opa. Filho, aqui no colo da mamãe. Alguns papeizinhos que eu já recorto pensando no micro giorno. E eu já deixo aqui, ó, tem algum papel reciclado. Ó, folhinhas de livro.
até filtro de café. Eu recortei quadradinhos que é justamente para usar nas colagens pequenas. E essa caixinha foi feita com uma caixinha de bijuteria. E eu forrei toda ela com washi tape. Olha aí, para os desafios da comunidade Journal, né? Geralmente nosso último desafio do mês é a reciclagem. Então, uma ideia para quem quer reciclar e guardar elementos pequenininhos e papeizinhos para colar, pegue uma caixinha qualquer. Essa aqui era de uma bijuteria. E aqui eu colei um brinco que estava quebrado. Colei aqui só para dar um charminho. Então, essa é uma das caixinhas que eu também uso na hora de colar. Voltando ao meu micro. Então, eu guardo tudo nessas caixinhas, ó, os pedacinhos de papéis, elementos pequenos. E vou fazendo as minhas colagens. Aqui foi com sobra de washi tape. Eu fiz um bolsinho aqui, umas carimbadas. Aqui era uma embalagem de alguma coisa que eu recebi e dizia Back in Time. Eu gostei e colei aqui como título. Aqui também são tudo sobrinhas de elementos, de washi tape, folhinha recortada de papel de embrulho, partitura. Essa aqui tem um vídeo, inclusive aqui no canal, de como eu fiz nos vídeos shorts. Aqui, por exemplo, eu recebi uma washi tape, que eu acho até que é essa daqui que eu peguei, sim, é. E eu sempre guardo esse elemento redondinho, esse adesivo redondinho que vem aqui. Então, eu deixei aqui para fazer uma colagem. E são restinhos de papéis, não sei se vocês estão vendo. É um monte de restinho de papel que eu só fui colando aqui como fundo. Então, talvez eu use para uma colagem. Aqui são só recortes de washi tape com uma frase. E assim eu vou. O mini journal eu recomendo assim para quando a gente chega do trabalho cansada, quer, sabe, uma coisinha assim para relaxar e que a gente não possa se dedicar muito, afinal, né? Eu sempre faço isso quando eu chego em casa. A gente tem a família para atender, enfim, tem outras demandas. Mas é aqueles 15, 20 minutinhos do meu dia que eu sento e faço uma colagem para relaxar, sabe? Tipo assim, cheguei em casa, vou deixar, né, o trânsito para lá, os problemas do trabalho para lá e vou respirar, vou me dar esses minutinhos só comigo mesma. Vou me expressar aqui e, ok, guardo. É uma super terapia. Aí, para quem chega estressado do trabalho, eu recomendo ter um micro journal ou um mini journal, algo que seja assim, uma coisa rápida, sabe? Que não demande muito tempo. Tomar um cafezinho. Que não demande muito tempo de vocês e também não muitos materiais e muitas produções, digamos assim. Então, eu recomendo ter um desses pequenininho. Bom, apresentado então os meus nenéns, vamos à colagem. Vou começar com o meu mini giorno. Como eu falei para vocês, para que ele não fique depois muito gordinho, o que que eu faço? Eu venho aqui na costura das folhas e aí eu vou tirando algumas páginas de forma que não estrague a estrutura, né, gente? Ó, aqui tá a costura, vocês estão vendo, né? Então eu venho aqui e tiro com jeitinho, sem danificar a costura, e vou tirando as páginas. Vocês viram que a costura permaneceu, né? É assim que eu faço. Vou tirar mais uma. E aí, conforme eu vou colando, eu vou arrancando as páginas.
Essas páginas não vão fora, essas folhinhas não vão fora, nada vai fora aqui, né? Você sabe. Depois eu vou tingir elas com café e vou usar como efêmera, enfim. Vou usar aí nas minhas colagens. Então, essas páginas a gente guarda. Para quem gosta de papel branquinho, elas já estão prontas para colagem. Se vocês escutarem barulhinhos, tá, pessoal? Vocês já sabem que é o meu neném que tá aqui brincando ao meu redor. Ele tava dormindo, só que eu comecei a falar e ele despertou. Bom, como eu expliquei, eu não gosto de folhas brancas. Então, eu vou pegar nossa amiga carimbeira, nosso amigo esfumaçador, e vamos dar uma escurecidinha nas bordinhas dessa folha. Olha só como vai ficando legal. Como no meio eu vou colar, eu não preciso escurecer no meio. Eu vou escurecer só nas pontas. Para quem não tem carimbo e quer dar esse efeito, eu recomendo a sombra de olho. Claro que com o tempo ela vai se desfazer. Vocês também podem pegar o lápis de cor marrom, sabe? Apontar ele, pegar a parte do lápis e dar uma esfumaçadinha com o dedo. A gente já fez esse trabalhinho na escola, não sei se todo mundo fez, mas eu já fiz. É bem legal. Também giz de cera dá super certo. Vocês vão dar esse efeito aqui com o marrom, com esse tom assim mais amarronzado. Opa! Então, feita a minha base escurinha, vamos começar a colar. Não tenho nada planejado, vocês viram que eu trouxe todas as minhas caixinhas para cá com materiais. Vamos ver o que que vai sair. Trouxe as minhas colas também, vou deixar aqui. Primeiro, sempre eu começo com o fundo. E aí eu tenho uma caixinha de material que eu guardo. Material que iria pro lixo, óbvio. Até gift card meu filho ganhou muitos no aniversário e tá aqui para eu inventar alguma coisa. Ó, eu tenho um pedaço de tecido, fica show nas colagens. Papel craft também fica ótimo. Próprio papel reciclado, um pedacinho que eu acabei guardando. Ó, esse aqui foi de alguma encomenda. Tudo isso a gente faz fundo de colagem. Eu gosto sempre de iniciar dessa forma. Claro, quem compra papéis, né, tem bastante material, faz isso com materiais novos, papel scrapbook, os papéis lá da China que a gente ama, que aliás eu tenho alguns aqui. Mas eu acabo usando sempre o material reciclado. Ó, eu tenho alguns papéis impresso. Tem alguns papéis novos aqui, ó. Mas eu acabo sempre fazendo o fundo. Ó, esse aqui são partituras de revista que eu deixei aqui para na hora de colar eu já ter elas na mão. Então, eu tenho essa pastinha que eu guardo bastante papéis. Mas eu acho que isso aqui que eu selecionei já tá ótimo pro fundo. Então, eu tenho um vídeo aí que é para iniciantes que eu sempre digo: tenha uma caixinha. Essa caixinha é ouro para mim. Eu não começo nada sem abrir ela. Também tem barulho de obra, né, pessoal? Eu sempre falo. A Camila diz que tem vizinhos saudáveis. Eu tenho vizinhos que gostam de fazer reforma. Então, na redondeza aqui da minha casa, sempre tem uma obra. Sempre tem barulho. Então, não sei se vocês estão escutando aí, mas se estão escutando, relevem, por favor. Eu gosto de gravar de noite,
ou final de semana, justamente por causa do barulho. Mas hoje eu decidi gravar de manhã porque fiquei sozinha em casa, tô na minha manhã de folga e senti a energia de vir gravar para vocês e testar, né, esse meu novo cenário. Mas a Camila sempre fala que tem vizinhos saudáveis, mas eu nunca escutei os vizinhos saudáveis da Camila. Eu vou deixar aqui o canal da Camila para vocês irem conhecer. Os vídeos dela são ótimos. Bom, geralmente aqui eu gosto de usar cola bastão, mas a minha acabou. Então eu vou usar a nossa querida Cascorez mesmo no tubinho. Para fundo eu gosto de usar a bastão. Só para fundo. Mas como eu tô sem, eu vou colar essa. Uma pergunta que me fizeram na live de domingo, eu acho que foi a Marinês. Eu nem tinha visto a pergunta dela, depois eu chamei ela no Whats e respondi. Uma pergunta bem legal que ela fez, ó: como que vocês conseguem deixar a colagem harmônica? Eu expliquei um pouco sobre isso lá nesse meu vídeo para iniciantes, mas vou repetir aqui. As pessoas geralmente, quando colam em duas folhas, elas colocam elementos aqui e elementos aqui. E elas não unem as duas páginas. Eu vejo muito isso aí nos vídeos de colagem. Ok, é um estilo, né? Tá tudo certo, cada um faz do seu jeito. Mas eu penso que quando a gente une essas duas páginas com elementos que vêm nas duas, que a gente cola junto, isso faz com que dê uma unidade nas duas páginas. Tá? Isso para mim, Giovana, tá, gente? Não tô aqui para falar de regras e de como tem que ser as coisas, muito pelo contrário. Na arte a gente é livre, certo? Mas tô falando como eu faço do meu jeito, porque ela perguntou, né, como que vocês deixam as coisas harmônicas? Eu penso que para mim, além da paleta de cores, escolher as cores que combinam entre si, nos elementos, no fundo. Também tem essa questão, tá? De unir as duas páginas, quando a colagem é em duas páginas. Bom, feito o fundo, eu vou deixar vocês aí com uma musiquinha e vou me concentrar aqui na colagem, no meu momento. E vocês vão ver que eu vou abrir muitas caixinhas. E aí vocês depois me mandem as perguntas, as dúvidas, caso tenha ficado alguma. Quero saber a opinião de vocês. Então, depois dessa colagem com restos de papéis, com reutilização, eu gosto de sempre dar uma carimbada. Não é regra, às vezes sim, às vezes não. E eu queria mostrar para vocês essa minha caixinha, faz parte do meu projeto, né? Parede de carimbos. E se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo só sobre como eu fiz esses carimbos de madeira. São feitos por mim, tá? Eram carimbos de silicone, daqueles que vêm nas cartelas. Ó. E eu fiz eles na madeira, porque eu tenho um sonho de ter uma parede de carimbos, então eu já comecei. Os únicos que são comprados são esses quatro aqui e esse aqui. Esses são comprados de madeira. Os outros todos eu fiz com brinquedos dos meus filhos. Sim. Então eu gosto. Tem mais um carimbo que eu quero mostrar para vocês. Peraí que eu vou achar ele. Que é um de madeira bem grande. Ué, separei ele para mostrar. Perdi. Esse é um outro carimbo que eu queria mostrar. Tem uma curiosidade bem legal dele, que é a minha seguidora das antigas no Instagram, vai saber, porque eu postei tudo lá. Então eu fiz
esse carimbo num pedaço de palete. Nossa. Se tiver muito comentário aí pedindo como você faz os carimbos de madeira, eu explico como é que foi a história desse carimbo. Vamos lá colar então. Eu vou usar esse aqui para vocês verem que legal que ficou esse carimbo. Eu adoro ele. E eu gosto de colocar assim pequenos pedacinhos no fundo das colagens. Fica bem interessante o resultado. Então ele fica assim. Parece aquele manuscrito, né? Fica top. Vamos ver então. Eu vou começar a abrir aqui as minhas caixinhas. E vamos ver o que que eu vou separar para essa colagem. Começar por essa bolsinha aqui, que ela veio junto com uma bolsa que eu ganhei. Acho que ela é uma necessaire, uma carteira, alguma coisa assim. E eu guardo os adesivos e coisinhas que compro da China. Eu guardo tudo aqui. Ah, esse chegou faz pouco. Eu não usei ainda. Acho que eu vou usar esse. Vintage. Esse é os post-its aqueles da colagem anterior. Eu acho que eu vou usar um desse. Esse aqui é uma espécie de papel vegetal. Ai, preto e branco é lindo. Ó. E lembrando da unidade, eu vou colar com um pedaço do lado de cá e outro pedaço do lado de lá. Já tá ficando bem legal, né? Próxima caixinha, então, que eu vou abrir é essa daqui. Aqui eu guardo esses recortes de faquinha. E todos esses eu ganhei, gente. Olha que lindos. Eu acho muito lindo quem faz esse trabalho. Então eu tenho vários aqui e todos eu ganhei. Muito bom, né? Ganhei umas cartinhas que eu recebi. Eu fazia parte de um clube de cartas. E eu sempre dizia, meninas que têm faquinhas, eu não tenho, me mandem recorte de faquinha. E delas mandavam. Olha que lindo que fica na colagem. Acho que eu vou escolher essa daqui mesmo.